Maísa Silva, sempre espontânea, postou um vídeo super engraçado em suas redes sociais, onde ela tentava fazer um tutorial de maquiagem bem blogueirinha, falando sobre seu look. Essa foi minha maquiagem pele natural e olhos. Até aí tudo bem, mas quando vai mostrar a make dos olhos, ela acaba caindo de onde estava sentada. Olha só. Essa foi minha maquiagem pele natural e olhos. Minha mãe, eu caí, mas tá tudo bem. Maísa levanta sem entender nada.